Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Olha, olha. Olha aqui um jerrycan aos saltinhos. Olha aqui um jerrycan aos saltinhos. Yeah. Errou. Tens é que ver como é que tens que pedir isso. Que isso? Se foste tipo. No portal das finanças. Claro. Ou. Estou com uma load de merda, mano. Não tenho nada, não tenho sniper, não tenho Galkanus, não tenho nada. Oh, vocês estão a vir para aqui? Ok. Uhum. Já foram todos os gajos? Não estão aí. Matei um. Tinha coroa, cuidado. Alguém que me dê cover, please. Estão aqui. Não está atrás de ti um. Finaliza, por favor. Vou do down. Nice. Tiveste uma sorte. Boa, está aí. Está aqui a dar uma volta. Está down este também. Está aqui o outro. Está aqui o outro, está aqui o outro. Por favor, alguém. Agora preciso outra vez de ajuda. Mano, eu estou-lhe a mandar granadas daqui. Ei, está mesmo a suor. Não vai finalizar. Onde é que ele está? Vai buscar o cartão Flávio dele. Boa, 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 boa. Agora vamos ao livro. Fiz aqui uma caixa, Bruno, podes abrir. O esquerdo, até amanhã. Calma, tô. Tá surdo. Full surdo. Full surdo. Tá bom. Tem mais, outro ali ao fundo. Também tá surdo. Down, tá down só. Não falta mais. Bruno, pega isto. Olha, é outra gaja que estava a dar-me. Mataram-me. Pois era isso que estava a ver, não. Bebeste o escudo, Bruno? Eu vou ver agora. Queria saber se encontrava a gaja. É isso, é isso. É que nem ouve a rastejar. Está aqui, está aqui. Filha da puta, mano, estava a olhar para nós, lá daqui de cima. Não preciso ver aqui em baixo, ver se não há alguma arma no... na caixa. Não preciso.
Olha, Bruno, eu tenho chaves, queres alguma? Espera aí. Tenho uma também. Eu vou abrir essa para vós. É que eu preciso de um. Eu tenho três chaves, mano, se quiserem. Mas está tudo aberto. Está toda arrebentada. Tens aqui esta, Bruno, se quiseres. Uma azulinha. Zona. Tiro. Tudo foguete, não. Os gajos estão ali, onde é que é o rato? Mano, eu estou, mas não tenho nada. Estou alcance. Onde é que eles estão, caralho? Eu só vi tipo aqui a passar, ou caralho. Está ali, está ali. Aí, o que está a fugir está surdo. O gajo. O daqui de cima está mesmo a morrer, mano. Bruh. Olha, pus dano. Pus um dano e também estou dano. O da esquerda está dano. Ali. Ei, sério? Cap. Puta Zé. Outra vez. Deve ser. De... Não pode ser. Deve ser. É... Ui! Não é na ilha. Então vocês estão a bater. Finaliza esse gajo ao menos. Foda-se. Boa. Tchau. Vai foguete. O gajo está a dar revive. Lindo, foda. Boa. Grande. Consegue-me dar revive? O Bruno tem. Está mesmo aí uma bolsa a ver, não quero-me dar revive tipo, já, antes do tempo acabar. Agora os usa. Tem ali coroas, você já tem, eu também acho que tenho, não tenho. Sou o único que não tenho. Agora se também não vou buscar a coroa. Saber de buscar a zona. Olha a zona. Vamos entrar aqui na fenda e vamos para a frente. Vamos para a fenda. Olha, eu estava a levar milho já. Chapéu. Oh Bruno, não vais morrer, pai, não? Vou. Oh mano, porque quiseste ir buscar a coroa? Não vou buscar foguete. Oh, mais rápido. Foda-se, mano, a sério. Foda-se, damos duas vezes revive, caralho. Vou ficar por um bocado, caralho. Ih, eles estão aí. Grande Flávio. Grande, mano, grande. Ali. Vamos ao lindo, mano. Ah, que essa MK aí, caraças. Fuzilas tuas. Bro, que tolo. Esquerda. Vai. Esse não, os outros dois. É nóis. Pai, protesto, mano. Tô contigo. Tá seguro. Lindo. Ah, tá. Lindo. Lindo! Lindo, caralho! Foda-se, vou mijar! Até fiquei com medo de usar agora, mano!
Okay. Pensei que ele ia ao lobby para pôr o peixe, mas não sei. What the...